povo desta terra ouvi a história mais ingrata de gente que eu já vi, maldosa e pouco sensata. Escutai, ponham-se atentos, ouvindo vou contar, tristezas não dão alento. Deus? Então o compadre já sabe quem é. Tenho as minhas suspeitas,
Pois quem me informou, não mente. Tenho toda a confiança nele. Sim, é muito chato. Mas o compadre não faça nada sem ter a certeza. Tenho de saber para onde é que ela vai todos os dias de manhã cedo. E só regressa perto do meio-dia. Ai, compadre, compadre. Alguma coisa de muito esquisito se passa realmente. Pior é eu ir tirar isto a limpo o mais depressa possível. Deus te mar. Vá com calma, compadre. Mas que a comadre, sempre tão bem comportada. E afinal, anda a enganar o marido. O quê? A Isola tem um amante. Ou oh, mais. Pois toda a manhã fora de casa, eu começo a não ter dúvidas. E vou falar com a nossa vizinha ali do lado, que sabe de alguma coisa. Oh, vizinha, vá com calma, que isto pode não ser verdade. É verdade, com certeza, já não tenho dúvidas. E vou falar com a minha amiga Emília. Com a Emília? Claro. Aquela tomadeira ali. Veja no que se vai meter, mulher. Mas sabe porquê? Eu já não quero ter isso. Porque isso vai dar que falar. Ah, pois vai. Então, a desavergonhada da Isola, não pode andar a chifrar o marido a torto e a direita. Oh, senhor. A direito, eu não conheço. Eu não sei. Os que eu conheço são para os lados. Não se ria, vizinha. Ela que não se atreva. Pois quem lhe vai dar remédio para a tosse sou eu. Ela que não se atreva. Mas que grande porta. Que eu tinha de dizer, hein? Oh. Então, no que ficamos? O compadre é ou não é chifrudo? Olha, a senhora mete-se a sua vida. Também me sei uma boa prenda. Coitado do meu amigo Aurélio. Se ele sonhasse o que a senhora me está a fazer, não ia ficar nada contente, não. Mas o que é que o raio do homem quer dizer com isto? Se meta na sua vida e não se meta na vida dos outros. Mas quem é você? Seu mal vestido, seu mulherengo, pensa que já me esquece quando mandava arrastar a asa. Ele está assim porque eu nunca lhe dei conversa. Que arrastar a asa não me lembro. Mas o melhor é nós mudarmos de conversa, pois as paredes têm ouvidos. E de um momento para o outro, pode chegar a minha cara fechada. E já viu o problema que me está a arranjar? Com que então rabos de palha, hein, senhora Milton? Cara amigo, já lá vai o tempo. Mas deixe que diga. Estou muito preocupado com a Isaura e com o compadre. Pois também eu. Vamos acabar com isto de uma vez por todas. Porque vendo bem, vendo bem. Nem eu, nem você temos nada com aquilo que acabamos de ouvir. Tem razão. Mas diga-me lá, quem é que nunca saltou a cerca? Cara amiga, vamos ver o que é que isto vai dar. Vamos fazer embora e vamos ver o que é que isto vai dar. Isaura, eu não merecia isto. Eu sou um bom homem. Tanto trabalho para que nada te falte. E te fazes-me uma coisa desta. Francamente, Isaura. É mentira, homem de Deus. É muito para mim. Eu amo-te muito. Então diz-me, para onde é que vais todos os dias tão cedo? É mentira que andou para mim. Fala de uma vez, mulher. Tira-me este peso da testa. Ou melhor, da cabeça, que eu não aguento mais. Não posso, mulher. Tenho medo da tua reação. Fala de uma vez, mulher, senão... Sabe o que, Manuel? Vais bater-me.
Já estamos a perder a paciência. Ha ha!
Vamos embora. Eu já não estou aqui a sentir nada bem. Olha! Agora também vou com a mãe! Tem passado mal. Sofre de uma terrível doença.
A Isaura tem ajudado essa criança que vive aos cuidados de uma avó de 80 anos que mal se pode mexer. A Isaura tem dado toda a ajuda a essa pobre criança e à sua avó. Mas nunca se esqueçam que está em causa uma criança. E já agora, Manuel, não te esqueças de pedir desculpa à Isaura, porque o que ela fez foi a mais nobre das ações. Tratar daquela criança com o carinho com que ela fez. Embora há muito te deveria ter contado. Aprendam a perdoarem-se um ao outro. Eu choro por vergonha, pois o que eu pensei de ti não tem desculpa. Eu sinto-me envergonhado pelo meu comportamento. Será que alguma vez me vais perdoar? Manuel, já te perdoei. Eu também errei. Não. E deveria ter-te contado logo de início. Mas tive receio de perder. Isaura, então os teus passos, dá cá um grande abraço. Vamos buscar a criança e a avó. Vamos ser felizes os quatro. À conclusão que nem tudo o que parece é.